a rainha da floresta. Era um lenhador que passava o dia na floresta a cortar lenha, árvores. Os filhos traziam o almoço que ele comia já à pressa, para voltar depois de uma breve cesta ao seu trabalho. Era muito cansativo a vida dos lenhadores. Uma tarde ia ele desferir a primeira machada numa grande árvore, quando ouviu conversar dentro de um tronco. Estranhou e espreitou. O tronco era como oco e lá dentro dois velhos de longas barbas e um diante do outro muito solenes. Jogavam às damas. Não nos interrompas, disseram os velhos. O lenhador aguardou e tempos entretido ele também e assistir ao desenrolar da partida que nunca mais se decidia. A certa altura reparou que as barbas dos dois velhos tinham crescido imenso quando eles jogavam. Um estranho facto. Os velhos riram-se. Passou-se mais tempo do que tu imaginas. De facto, a árvore estava maior e a floresta mais cerrada. O que teria acontecido? Sobressaltado, o lenhador voltou à aldeia, mas já não encontrou ninguém conhecido. A casa, a mulher e os filhos tinham desaparecido e ninguém se lembrava deles. O lenhador correu outra vez para a floresta e pediu aos dois velhos jogadores de damas que o acordassem daquele sonho mau. Aquilo não podia estar a acontecer. Era certamente um pesadelo. Os velhos concederam-lhe o que ele pedira, não sem antes o fazerem prometer que nunca bateria aquela grande árvore, no interior da qual eles jogavam um interminável jogo de damas. Quando o lenhador acordou, estava tudo como dantes. Afinal, sempre tinha sido um sonho. Mas já cautela, o lenhador papou a árvore rainha da floresta. Este texto é de António Torrado. Pronto, é que eu gostava de saber. Está bem, feito. Sim. Ok.